Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço que agora, neste momento só seu, você se permita relaxar por esses poucos minutos. Solte o seu corpo, inspire fundo e lá vamos nós para um lindo lugar. Um espaço que parece uma praia do plano espiritual. As águas têm um tom diferenciado e parecem ser como vapores condensados. Você se sente muito bem nesse espaço, percebe a areia branquinha, morna sob os seus pés, um céu brilhante azul. E aí? Sentada em uma pedra mais alta, está Jesus aguardando você. Vá até Ele, ouça-o chamando o seu nome. Observe nos olhos de Jesus o amor infinito que Ele tem por você. Ele abraça você com infinita ternura e a luz do Cristo é tão grande que penetra pelos seus poros, trazendo confiança, trazendo paz. E agora vai entrar neste cenário lindo o seu Pai. À medida que Ele se aproxima de você, Ele passa a ser uma criança com cerca de 5 anos de idade. Olhe para os olhos dele e perceba a constrição, os medos, os traumas, as limitações. Observe então que ele traz fragilidades, que ele teve dificuldades, portanto, é alguém com conquistas e igualmente com desafios. Abaixe-se, abrace essa criança com infinita ternura e diga para ela: eu perdoo você pelos enganos que tenha cometido. Eu peço igualmente perdão. Eu te amo. É minha eterna gratidão. Repita no fundo de sua alma: eu perdoo você por quaisquer enganos. Eu também peço perdão. Eu te amo, minha eterna gratidão. Ao dizer isso, perceba que você se liga mais profundamente às energias do Cristo. Sinta Jesus abraçando vocês. Perceba que essa luz perpassa você, essa linda criança em seus braços, que você ama com infinita ternura. E agora, já está no momento dela retornar. Deixe ir. E à medida que ela se afasta, você percebe que ele fica. Esta criança, ele, seu pai, fica com a aparência que ele teve ou tem como encarnado na atualidade. Abrace Jesus, inspire fundo e com gratidão retorne com a consciência ao seu corpo. Cuide-se bem e seja feliz.